aqui em casa, tô muito confortável, não importo muito com o crowd, com a minha família tá me assistindo, assim, pra mim é uma motivação. É, a galera me aplaudiu quando eu saí, dá pra ver que tá todo mundo junto comigo, e que tá representando aqui o São Sebastião, o Maresias, já é um privilégio.